está assistindo esse vídeo é porque você está querendo saber um pouquinho mais sobre o nosso alarme antifurto, alarme antifurto que a gente importa. E eu sou o Rafael Forest, sócio-diretor da Brasil Pieces, aqui da nossa importadora e exportadora, também do grupo Vigor Peixes, e sou zootecnista, especialista em gestão empresarial. E vamos lá, vamos para o que interessa, vamos para o nosso, apresentar o nosso produto. Esse aqui é o alarme antifurto, tá? Ele funciona da seguinte forma: ele aciona mediante movimentação e mediante barulho, tá? Então ele é um alarme bem compacto, bem simples, né? Ele vem com o botãozinho de ligar e desligar aqui do lado. Ele é carregado mediante bateria, certo? Bateriazinha que a gente encontra em qualquer loja, qualquer mercadinho, qualquer loja, certo? Colocamos aqui, fecha. Ele vem com a fita dupla face também, que vocês já vão entender a utilidade. Por exemplo, como que esse alarme funciona? Ele funciona mediante barulho da seguinte forma: coloquei ele no meu equipamento, liguei. Quando apagar a luz, ele vai acionar. Tá acionado. Ó, quando fizer algum barulho muito alto, por exemplo, de ferramenta, alguém mexendo no seu motor, ele toca. Então, assim, se você tá querendo, por exemplo, ah, vou sair de casa, ou vou... esse aqui a gente trouxe muito para atender o agronegócio. Então, por exemplo, ah, vou deixar meu galpão sozinho, fechado, não tenho medo que alguém roube. Você deixa lá em cima da mesa, aciona, se alguém fizer muito barulho, vai tocar o alarme. Por exemplo, no nosso caso aqui na nossa fábrica, eu tenho um alarme desse no meu sistema de geradores, porque o meu gerador ele fica bem no portão da minha propriedade, que ele alimenta o poste que vai alimentar a nossa fábrica, nossa fazenda e tudo mais. Então, lá se alguém vier e começar a mexer com ferramenta, bater o portão, alguma coisa, aciona o alarme. Então ele é um alarme mediante acionamento sonoro e também mediante movimento. Mediante movimento, como que funciona? Por exemplo, você pega a sua fitinha dupla face, né? Essa fita dupla face você descola, ela já vem com o produto, ok? Você cola ela numa superfície que você queira, né? Então, eu só não vou tirar para não estragar. Mas, por exemplo, você... Vamos lá, vamos aproveitar e já fazer direito. Então, por exemplo, ó, uma fita dupla face. Ah, quero colocar aqui no meu motor. Vamos supor. Beleza, já tá grudadinho. Você vem, aciona, e se alguém estiver roubando o seu motor, o que, que vai acontecer? Ele vai acionar. Por exemplo, vou pegar ele aqui. Apagou a luz, acionou. Acionou. Entendeu? Então, ele é um dispositivo assim, bem prático, fácil de instalar. Não tem nenhum segredo grandioso nesse produto. Mas é uma coisa bem prática para você que quer uma coisa rápida. Por exemplo, aonde que os nossos clientes utilizam bastante? Eles utilizam bastante em proteção de geradores, proteção de motores de água. Por exemplo, se o seu motor está fazendo uma captação lá no rio, né, que o pessoal rouba bastante, você coloca um alarme desse, ele é bem alto, então assusta bastante. Compressores radiais se utiliza menos. Por quê? O compressor radial ele acaba fazendo muito barulho. Então, o ideal é você colocar uma cordinha aqui, ó. Então você tem um orifício onde você põe uma cordinha, deixa ele um pouco afastado do seu motor, né? Amarra a cordinha no seu motor. Quando a pessoa puxar, aí vai acionar. Que se você deixar ele muito próximo, como o motor ele faz um certo ruído a ponto de acionar o alarme, aí não adianta, tá? Então a gente usa muito em tratores, implementos agrícolas, geradores, estoque. Então se você tem um estoque de ração, tem um estoque de ferramentas, você deixa lá em cima da mesa, em cima das suas ferramentinhas, deixa ele armado. Apesar que, por exemplo, ah, Rafael, e aí, quando entrar não vai acionar? Não, acionou, você vai lá, desliga o botãozinho, coisa bem fácil. O importante é você não ter esse perigo de alguém roubar os seus pertences, tá?
Então, vocês tendo alguma dúvida, querendo saber, por exemplo, ah, Rafael, eu posso deixar dentro do meu carro? Você acha que vai funcionar? Liga para nossa fábrica, liga aqui para nossa importadora, que a gente tira a sua dúvida para você ficar bem satisfeito com o produto. Então, liga aqui no DDD 11 2021 5593, DDD 11 94704-8697, também tem o WhatsApp, ou no contato@brasilpieces.com.br. E aqui no finalzinho do vídeo vai ter todos os contatos de todos os nossos vendedores e também o nosso site. Beleza, gente? Obrigado, até mais.